tô achando que foi Tim Maia quem falou aquela frase de em fevereiro tem dia de São Valentino. Tim Maia, essa é minha. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Amigos, sejam bem-vindos a mais um Dia do Lixo. Dia do Lixo especialíssimo hoje. Sim, amigos, tradição aqui no canal, uma que praticamente não falha, que é os nossos dias do lixo aí de dia de São Valentino, dia dos namorados. Toda a comoção aqui no cenário, certo? Não. E amigos, para comemorar essa data tão interessante aqui dos Estados Unidos, nós colocamos aqui na nossa mesa vários alimentos de casal. Não que existam alimentos que sejam específicos para casais, mas eu fiz aqui a adaptação e eu tentei colocar mais em contexto, certo? É? Falando em contexto, deixa eu arrumar aqui um negócio no Dungeon, porque ele tá um pouco desconfortável aqui. Acho que assim vai ficar melhor. Perfeito. Mas enfim, amigos, aqui nós temos pizza que eu carinhosamente fiz aqui em formato de coração, então se liga só. Temos aqui de queijo, de pepperoni. Do quê? Do jogo. Essa daqui a ideia era ter feito aqui meio a meio, o cheddar e o mozzarella e tudo mais, mas no final das contas não foi bem o resultado final que a gente queria, mas acontece, né? Temos aqui também, amigos, falando em corações, era para ser um brownie. Deu mais ou menos certo, eu acho que sim. Eu coloquei ali para aspecto visual em um deles a decoração dos corações para dar aquela acentuada. Eu coloquei aqui um recheiozinho, uma calda de chocolate em cima. Falando em calda de chocolate, é bem tradicional aqui nos Estados Unidos esses morangos aqui com creme de avelã. E aí eu dei uma firulada em cima porque não sou obrigado, a gente tem que fazer um negócio um pouquinho mais bem elaborado. Tem uma história interessante com isso aqui. Amigos, eu acho que a pipoquinha ela não falha numa sessão cinema ali, um negócio mais caloroso, certo? E claro, como a gente tá passando aí esse dia de São Valentino sozinho, a gente vai aqui colocar o sorvetinho na rodada e dois porque não sou obrigado. Mas enfim, amigos, acho que temos tudo aqui para começar, certo? Falou comigo? Não, gracinha. Falei com a p que te pariu. Ainda bem. Até um outro dia. Por uma questão de ordem, para pizza que não esfriar, ela só fica boa fria no dia seguinte, a gente vai começar por ela. Então, amigos, com a nossa pizza de coração aqui, pepperoni com queijo, a gente vai dar início a essa festividade aqui de fevereiro. Amigos, um brinde a isso. A ideia era ter comprado aqui a pizza do Papa John's, que é em formato de coração, mas eles não estavam mais entregando. 7-1 foi muito pouco. Mas a gente deu o nosso jeito, amigos, o famoso dá teus pulos e vamos dali. Acho que errei rude aqui em não trazer o líquido de escolha do momento. Porque veja bem, a pizza ela tá super saborosa, mas ela ia bem aqui com talvez, não sei, algum espumante, algo do tipo. Bolhas. Coca-Cola, espumante. Mas na minha mentalidade eu achei, não, o sorvete a gente toma ele, então esse é o líquido da rodada. Errei. Mas alguns erros aqui, alguns acertos ali, a pizza ela tá super saborosa. A gente vai começar aqui o superset salgado com a pipoca. Os pipoquinha, sessão cinema, não fica melhor que isso pra um Valentine's Day de qualidade, certo? Pra cima deles. Tá pensando aqui, o Dia dos Namorados ou o Valentine's Day, né? A gente vai alternando aí. Ano passado teve collab com o Casal Nascimento no Valentine's Day, e aí no Dia dos Namorados alguma coisa aconteceu também, eu não lembro. Ai, meu Deus, pipoca. Mas deixa aqui nos comentários qual que foi o seu especial favorito desses últimos anos aí, dessas últimas edições comemorativas. Porque esse começo de ano aqui nos Estados Unidos tem vários festivais, várias festividades, na verdade, que eu acho que vale a pena a gente talvez fazer um especial aí, mas vai depender de vocês quererem ou não. Por exemplo, logo logo já tem St. Patrick's Day, a Páscoa, aí o aniversário do Felipe, Dia dos Namorados no Brasil, aniversário do Donut. É mentira! E amigos, deixem aí o que vocês querem ver aqui no canal. Eu também vou para Nova York em abril. Eu também. Numa dessa rola um especial lá, certo? Vamos. O negócio que eu tava pensando, hoje literalmente é o Valentine's Day aqui, 14 de fevereiro, e eu tô vendo no Instagram vários de vocês postarem rolês com o seu Valentine, o seu mozão e tudo mais, mas o Valentine's Day ele é algo que pode ser muito mais amplo aqui nos Estados Unidos. Eu acho que eu gosto mais do conceito do Valentine's Day do que do Dia dos Namorados, porque Valentine's Day você pode colocar foto ou fazer aqui o rolezinho com praticamente qualquer ser humano
ou não humano. Bastante gente postando foto com o cachorro. Mas conta aí. Que merda. Mas conta aí pro Felipe se você comemora o Valentine's Day também com o seu mozão, com o seu amigo, com o seu cachorro. E o que, que vocês fazem? Vocês dão um rolê de casal ou vocês só dão um rolê? Porque aqui nos Estados Unidos, pelo menos, o normal é a galera simplesmente trocar cartão, dar um chocolate, uma flor, um sorvete ou um dante. Eu sei que você pode estar pensando que normalmente eu faço o superset doce e salgado, mas hoje, em respeito a um jantar romântico, a gente vai seguir a progressão das coisas e a gente vai comer todo o salgado antes e depois partir pra cima do doce. Não fiquem chateados. Eu tô tentando ser um pouco mais eficiente com a pipoca aqui, porque se eu for comer de uma em uma, esse vídeo vai ter 3 horas e aí ninguém aguenta, amigos. E eu quero saber de vocês. Eu acho que eu já fiz essas perguntas no passado, mas como tem gente que chega aí, a gente tá com galera nova. Vocês comem uma pipoca de cada vez quando vocês vão aí no cinema ou vocês estão em casa, no sofá? Ou vocês metem a mão no balde e o que você conseguir pegar vai pra dentro? Time mão cheia ou time uma de cada vez? Pizzas concluídas, amigos. Estavam sensacionais em termos de gosto. Essas últimas duas estavam um pouco frias por condições de temperatura e pressão ambiente. Mas tudo sob tranquilo. Quando o gosto é bom, não tem problema. E às vezes, quando o gosto não é bom, não tem problema também. Era isso? Enfim, agora falta a pipoquinha aqui nos salgados e depois a gente vai pra cima dos doces. Não sei por que dá pausa. Amigos, pipoca concluída. Tô com a boca seca, meu. Ô, senhor, tem como um pedacinho desse picolé aí? Tô com a boca seca. Claro, braço. Vai fundir. Ainda bem que agora chegamos aqui na parte da sobremesa. E, amigos, pra dar aquela equilibrada boa, a gente vai aqui adicionar fruta na refeição. Então, nós temos aqui o elemento avermelhado, mais conhecido como morango. E eu sei que a parte vermelha tá difícil de ver, porque a calda de avelã e a outra cobertura ali de creme estão em cima. Mas a saúde, ela tá presente. Olha, sensacional, Viz, esse moranguinho aqui. Muito bom mesmo, eu não me arrependo de ter feito em casa, ao invés de ter comprado na loja. Porque aí vem o caso que eu e a mama, a gente foi no mercado esses dias, e era aquele pré-dia de São Valentino, e eles vendem muito disso aqui, não é brinks. E a moça, ela tava fazendo ali na hora pra galera já pegar, então tipo, era um negócio mais fresco, assim. A gente até achou, pô, legal que ela tá fazendo ali na hora. Eis que a gente observa algumas coisas um tanto quanto suspeitas. A primeira é que ela tava tirando o morango direto da caixa ali, sem lavar, e já metendo no chocolate. A outra é que o ser humano não tava lavando a mão entre um rolê e outro ali, não tava nem lavando a mão, não tinha nem como ela lavar a mão, porque ali era no meio do mercado, e esse é outro ponto, era no meio do mercado. O mercado, ele não é muito conhecido por ser um ambiente super limpo. Enfim, vários fatores aí que fez a gente não optar pela compra do morango com chocolate. Mas enfim, com isso fora do caminho, o caminho a gente vai seguir aqui com os nossos brownie. Se liga só como ele tá macio aqui, achocolatadíssimo. Gostamos. Olha, a gente tá indo pra cima da sobremesa. E, amigos, pra acabar, nós temos aqui os dois potinhos de sorvete. Sabor morango. Olha só como ele vai. 3, 2, 1, valendo. Se liga só a cremosidade do rolê. Acho que o morango, ele remete bem aí o dia de São Valentino. Vai dar uma gelada isso daqui, porque tá menos 5 graus lá fora. Então, é um brinde a isso. Super cremoso esse sorvete de morango aqui, a gente gosta muitíssimo.
Mas eu quero ver qual que é aqui. A do Peanut Butter Cup, no caso, pasta de amendoim com chocolate. 5, 4, 3, 2, 1, vai, Brasil. Eu também. Olha só. Esse daqui normalmente vem com uns pedaços de pasta de amendoim dentro que a gente gosta muito. Não pode parar. É disso que eu tô falando, amigos. Não sei se vocês conseguem ver aqui os pedaços de pasta de amendoim dentro do sorvete. Muito bom. Emoção pura nesse dia aí do... Eu sempre esqueço o nome do cara. Jô Soares. Enfim. Última colherada do sorvete de morango aqui. E agora, amigos, para fechar esse dia do lixo especial aí de Valentine's Day, a gente tem aqui o sorvete de Peanut Butter Cup. Muito obrigado a vocês que estão assistindo até agora o vídeo. Deixa aí o seu like no vídeo, vamos colaborar aí com o crescimento do canal e do cabelo do Felipe. Mas enfim, amigos, com esse sorvetinho a gente finaliza o dia do lixo especial de Valentine's Day. E é isso, eu digo um brinde a isso. Maravilha, amigos, dia do lixo concluído. Já tô falando tanto quanto estranho, porque dois sorvetes aqui já foi o suficiente pra dar aquela sedada na boca. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu espero que vocês tenham se divertido, eu espero que vocês tenham gostado das escolhas de alimento. Como sempre, se você gostou do vídeo, deixa um like, compartilha o que você achar relevante. E a gente se vê na próxima. Valeu!